Oh, so super reclamou. What's up? Huh? Thank you. Okay. Falou um só. 11 e 15. Olha, tem um negócio de... Arcades. Você fica aí na fila, já logo? Mano, pra mim é uma coca grande. Me dá um cartão, velho. Aí, vai. Eu não vou conseguir levar tudo na mão, velho. Gravar tudo então. Então, sabe o que eu acho? É. Sabe o que eu acho que a cadeira vermelha é? Cadeira que a pessoa não pode sentar porque ela tá quebrada. Aí o cinza. Não, ele falou red steak. E o cinza? Sei lá. Coke Zero. De novo. Você já viu? Então. Eu queria ver.